já posso ouvir o grito da águia chamando aqueles que salvos estão, os que aceitaram o sangue de Cristo, lavaram suas vestes e brancas estão. Os que não quiseram riquezas mundanas, mas que pelo nome sofreram perseguição. Alma águia que grita, reunindo o corpo de Cristo, ouço seu grito de alarido. O fim já está por vir. Estão preparadas, não vale a pena aqui se enredar. Ouça o que o Espírito diz às igrejas: ao que vencer comigo se assentará. Este grande momento someday.